Ó, Thales, aqui eu vou demonstrar para você o Next Trip, que é um alicate multifuncional para eletricista. Você tem, se você com o mesmo alicate, você corta, ó, tem aqui o corte, a deca do cabo, ó, e aqui, decapou, e com o mesmo alicate você põe um terminalzinho, filhosa, uhum. E aí você faz a crimpagem aqui, até 4 milímetros ela aceita. 4 milímetros quadrados. Bacana. Olha a qualidade da crimpagem. Olha, aí sim, hein? Bacana, né? Bacana. É isso, essa foi a meta. Levinha. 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 Para eletricista, uma ferramenta só faz tudo. Com certeza. Bom. Essa aqui, por exemplo, é uma bacana, que é uma chave de alicate, né? Que ela atende aqui 12 milímetros a 50 milímetros e ou meia a 2 polegadas, né? Que é a chave inglesa, chave ajustável, né? Uhum. Você aqui tem uma medida, ó, você ajusta com ela com um botão, ó. Você vai direto aqui na peça, ajustou, travou, ó. Você só alivia, ó. Aqui, por exemplo, já tem outra medida, você ajusta a ferramenta também, ó. Ajustou aqui, ó. Você substitui o jogo de chave de boca, tanto métrica quanto polegada. Sim, sim. Uma única chave, né? É muito bom. Ah, essa aqui, para quem é eletricista, é fantástico, né, cara? Você tem aqui a área de corte, decapagem, crimpagem. É um alicate universal aqui, um alicate de bico, né? A pontinha aqui lisa para não danificar o cabo. Você tem aqui tanto um cabo PP, ó. Você pode cortar aqui até 50 milímetros, ó, com muita facilidade. Você tem aqui a decapagem também, para cabo 2,5, né? Ó, girou, fez a decapagem aqui. Pegou um terminalzinho, ó. A própria ferramenta, você já faz a crimpagem, né? Ó. Vem com ela de novo, já aqui na área de crimpagem, já faz a crimpagem. Ah, fica legal, hein? Isso. Esse aqui, por exemplo, o pessoal conhece muito o alicate de bomba d'água, né? Uhum. Mas o alicate de bomba d'água ele é um pouco mais arredondado. Aqui, esse aqui já é um pouco mais fino para áreas de difícil acesso. Sim, você bacana. Tem, ó, tá vendo? Também um ajuste muito fino, ó. Um botão muito fino. Esse aqui já é para conectores, para você não danificar a parte que é plástico normalmente. E aqui você tem uma produção de silicone, para não danificar os conectores, não quebrar o conector também, né? Aqui, com uma única ferramenta, de 0,08 a 16 milímetros quadrados. Bastante. Bastante. Normalmente vai até 6, né? Sim, sim. Exato. É que eu demonstro essa? Ah, por favor. Fazer aqui, ó. Você tem aqui, vou... Isso aqui já é uma ferramenta só para corte e decapagem, né? Uhum. Tem aqui a área de corte. E ela decapa até 16 milímetros quadrados, tá? Aqui é um cabinho de 2,5. Ó. Ela não decapou. Interessante isso. Aí você pressiona aqui para aumentar. Ou aumentar então ela não pegou pressão, direito. Né? É. Não pegou direito. Ela foi agora. Ah, bacana. Tá vendo? Aí vem com o terminalzinho. Ó. Já está posicionado aqui para até 10 milímetros, tá vendo? Uhum. Até 16, você precisa mudar aqui acima de 10 milímetros. Colocou aqui. Ó, já crimpa automático. Começou o processo, ela já trava. Uhum. Já não consegue tirar. Você precisa finalizar o curso para poder se crimpar. Ah, deixa eu dar um zoom aqui. Ah, beleza, hein? Bacana, né? Como deu para ver, o stand da Knipex tinha diversas ferramentas para você testar e comprovar que elas são produtos premium, muito acima da média. E a linha da Knipex vai além das ferramentas convencionais, trazendo soluções para agilizar o trabalho, sem deixar de lado a qualidade da execução e da operação.